kill. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Elemento atingido. Início da rodada. Ele me atingido. Início da rodada. Elemento atingido. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Elemento atingido. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Kill.
Rodada. Início da rodada. Início da rodada. Elemento atingido. Multi kill. Elemento atingido. Início da rodada. Início da rodada. Elemento atingido. Double kill. Início da rodada. Início da rodada.